você da vida feia. Sei que ainda não foi embora. Não adianta se esconder, seu ladrãozinho de queijo. Vamos, fale. O gato comeu sua língua, é? É? Dar um jeito de pegar aqueles ratos, senão vou me sentir um gato muito frustrado. Eu tenho que dar um jeito nele. Eu tenho. Sim, senhor. O falcão era usado pela nobreza para caçar pequenos animais. Eles são rápidos, ferozes e agressivos. Enquanto estiver com a cabeça tampada, não tem perigo nenhum. Obrigado. Então você é mau. Olha, acho que vamos ser uma boa dupla de caçadores. Vamos ver que tal, hein? Vamos descobrir.